Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um Rotina do Trailer. A gente vai comer onde, hein? Ei, Goiás, vou comer onde? De primeira mão, fazenda, né? No Fazenda Churrascada. Ei, Michel Teló. Aí é legal, hein, cara? Fazenda Churrascada aqui, ó. Isso aqui é novo aqui na cidade. E a gente tá chegando aqui para comer. Acompanha aí, pessoal. A gente fala sobre bolsa de valores, mercado financeiro. Acompanha aí. Nossa rotina, tá? E aí o pessoal falou assim, ó, deixa eu falar um negocinho pra vocês. O pessoal falou assim, mas essa rotina do trader, o cara só vai em restaurante? Meu irmão, a gente tá ganhando dinheiro, a gente tem que... É a minha rotina, velho. Você... A gente tá fazendo alguma coisa, né, pá? Senão, você vai fazer o quê? Vamos comer um pé-fão lá? É. Não, a gente, você tá vindo de Goiânia. É, a gente conhece, sabe, a qualidade da cidade, né? E a gente tá aqui... Pra conhecer também, né, cara? Pra ver também aqui como é que é. Você não conhece, né? É novidade pra você também, né? Vamos pra cima, pessoal. Valeu. Você queria salada? Salada, você me trouxe pra comer carne. Comer carne, né? Bom dia. Bom dia, bom? Legal, hein? Olha, gostoso. Pô, aqui tá gostosinho aqui dentro, né? Você quer aqui ou quer lá fora? Vamos lá fora, né? Ó, tem um patinho pra você aqui, ó. Aqui, ó. Um patinho pra você aqui, ó. Uma galinhazinha. Cheio dessa frescura. Ah, rapaz, essas camisas pra Deus, achei que tem pro, né? Simplinha e eficiente. Hoje eu estou bem contente. Bem contente. Tá bom. Tá bom demais. Botou umas facas legal, né? E olha as ovelhinhas lá em cima, as vaquinhas. Olha que bonitinho, vaquinha. Gostei, vou levar uma vaquinha dessa daí. Isso aí, pessoal, vamos comer. Ei, pessoal, olha que lugar, hein? Olha lá, ó. Ei, bonito, hein? Aqui é top, hein, cara? Olha os haters, até tem um haterzinho lá em cima, lá. Legal, né? Ó. Chama no churrasco aqui. Pessoal, rotina do trader aqui na Fazenda Churrascada. Campeão, hein, velho? Fazendo churrascada é campeão, né, Goiás? E aí, Goiás? É top, né, velho? Eu gosto desse lugar, cara. Puta que pariu, lugarzinho gostoso. É isso aí, pessoal. Falaram que a gente só come. Pessoal, vocês só comem. Não, não, cara. A gente fica tomando lois aí, igual vocês aí, fica tomando lois o dia inteiro. A gente ganha grana e vai torrar a grana um pouquinho. Né? E o resto a gente investe, faz o que quiser, tá? É assim que a gente faz. Agora, se você está incomodado que a gente come, é a minha rotina. É a rotina do pessoal que vem, quer aprender, quer às vezes fazer uma mentoria ali, trocar ideia. A gente tem que dar o que a gente sabe dar de melhor. Se você acha que eu só tenho que te mostrar aqui operaçãozinha, alguma coisa do tipo, vai lá no EAD, cara. Ali a gente tem operação o dia inteiro ali, ó, de manhã, na parte da manhã, mostrando como é que faz, as únicas oportunidades boas. O resto, cara... É a nossa rotina, tá bom? É isso aí. Tem um monte de vídeo aí pra trás do Rotina do Trade. Assiste aí. Assiste, você vai aprender legal aí, tá? Pega o material gratuito lá no www.cheiktraderpro.com.br. Vocês vão se dar bem, tá bom, pessoal? Vamos pra cima aí que agora eu vou comer um pouquinho aqui com a turma. Ei, Rotina do Trade, hein? Ó, o meu é o abacaxi, tá? O dos é o dos gordinhos, é a banana espenada. Olha só, velho. Ei, rotina do trader, hein? Cada vez mais gordinho esse rotina do trader. Não. Ó. Rotina do trader cada vez mais forte, hein? Quero ver essa galera forte, hein? Vamos ver se vocês têm pressão mesmo. Viu como eu sou fitness? Você é fitness, você é muito fitness, hein? Fitness gourmet. Fitness gourmet. Galera, queria fazer um negócio aqui. Imagina. A gente bota aqui, ó. Bota uma tela ali, ó. Bem grande. Ó, chifre de servo. Isso é a cabeça de quem lá do grupo? Lá, ah, vai. Porque esse monte de chifre. Deixa aí nos comentários, cabeça de quem que isso aí. Aí, que pessoal, que legal. Aqui, ó, tudo bem feitinho aqui, ó. Olha que legal. É legal aqui, cara. Ó, só os... Ó, esse aqui é bom. Ciroc. Pois não? Já era Uber, agora eu sou garçom. Já era Uber, agora eu sou garçom. E Yellowstone, né? Legal, né? Legal o negócio aí, Yellowstone, da série. Eu nunca assisti, mas eu vi nas caminhonetes Dodge Ram. E a Ram patrocina aqui, né? Você viu que legal?
Ei, manda um abraço pra turma lá, ó. Aí, ó. Pessoal, vem pra fazenda, vem viu? Vem pra fazenda churrascada aí, ó. Aí, ó. Arranque patrocina aí, ó. Show de bola, né? E a gente fechou mais uma vez, fechando fazenda churrascada. Pra cima, pessoal. Rotina do trailer, já que a gente só come no rotina do trailer agora, né? Só uma semana que eu tô fazendo vídeo comendo, os caras já tá falando que só come. Mas só essa semana. Só come? Não sei o tanto de dinheiro que tá fazendo. Pra cima, pessoal. E pessoal, rotina do trailer hoje, terminando na chuva aqui, acabou mais um dia abençoado, isso aí pessoal, vamos pra cima e segue aí, rotina do trailer, todos os dias, a gente passa um pouco da nossa rotina, a gente tá na rotina aqui, fazendo nossa a mentoriazinha aqui, deixando a galera afiada aí pra ganhar grana legal todo dia. Vamos pra cima, pessoal. Segue aí, deixa o like, compartilha, faz os comentários aí que eu vou dar um pix pra galera. Beleza? Valeu, abraço e até a próxima. Fui! Fala, pessoal. Eu sou o Sheik. Olha onde eu tô passando férias. Todos os anos eu escolho os melhores lugares do mundo pra passar férias. E eu opero de todos os lugares do mundo. Faço day trade profissional de todos os lugares do mundo. Pego minha conexão de internet, com essas vistas maravilhosas. Olha o meu quarto aí, ó. Frente do meu quarto com a piscina maravilhosa. Faço a diária, faço todos os meus custos, só que eu não jogo com o meu dinheiro, tá? Que é coisa séria. Eu faço day trade profissional e não jogo meu dinheiro fora. Eu tenho uma metodologia séria para mim contemplar essas maravilhas. E operar com o meu computador, com uma conexão de internet, projeto minha tela ali no meu quarto maravilhoso e eu vou ensinar você a fazer isso e seguir o meu método todos os dias, para você vivenciar essas maravilhas e poder fazer seu plano também de férias, para você contemplar as coisas boas da vida. Vem para o EADB3, clica no Saiba Mais e eu vou te mostrar todo o passo a passo que a gente faz para você começar a viver e seguir essas experiências. Venha para a primeira classe de traders do Brasil. Vem comigo.